Sem bola, muita humildade, rapaziada. Entrega pra marcar, humildade. Até o final, raça. Eu achei ela no fundo, ó. Agora sim, tem que lutar. Guerrear lá em cima. Até o final, um ajudando o outro. Sempre ligado. Perdeu a bola. Primeiro a bola do companheiro, pega a bola de novo, depois reclama, depois olha ele. Pelo outro, vai ser quem chegou aqui. Vambora, segundo jogo, vambora. Vamos perdendo a assistência, rapaziada. Time de operário. Vamos aí. Fizemos um puta turno. Mas não vamos jogar fora não. Começou o retorno. Irmão, 3 pontos. Esse caso a gente tem que buscar os 3 pontos fora também. Mas hoje, foi uma grande equipe. A gente tem que jogar para vencer o jogo. E entrar lá e mostrar para os caras que nós viemos aqui para ganhar o jogo. Rolou a bola. A bola dos caras, meu irmão. Tiver que se jogar na frente lá, vamos se jogar. Vai entrar mostrar para os caras que a gente veio aqui disputar cada centímetro do campo. Mas a gente vai vencer. Bora, bora, sabe? Bora. Sempre bem agrupado, na hora de marcar, entrou no meio, pega, bote. Com bola, tá aberto, lembra aí? Com bola, tá aberto, joga, fechou, pisa, toca, gasta a bola. Maldade, velho. Fez a falta, para na mão, deixa os caras bater rápido. Lateral, se os caras for bater rápido, a gente já vai estar tá ligado. Boa, falando. Já vem falando dos outros jogos, batendo essa ideia, confiar na gente. Olha o jogo que fizemos contra o Vasco. Confiança em nós mesmos, confiança na gente. Hoje não vai ser diferente, não. É porque é uma equipe também grande que a gente vai se abater dentro de casa. Vamos tirar nossa invencibilidade de com vontade, foco. Mesmo dentro de casa, a gente tem que ter foco para não perder. Então vamos ter foco aqui e jogar com seriedade quando sair daqui dos 3 pontos. Bora! Vamos jogar! Alegria!
Thank you.
Castelão, quem manda é o Tubarão. E ele veio direto do filme da Marvel. A Marvel é Tartaruga Ninja, Rafael. Como é que se sente fazendo um gol aqui? Tá junto com essa galera aí, o Nath, que deu passe, viu? É, recombinamos, mas treinou. E no treinamento deu tudo certo. Então, no jogo, a probabilidade é mais alta ainda de fazer um gol. Então, feliz pro primeiro gol no Sampaio. Espero que seja o primeiro de muitos. E esse apelido Tartaruga Ninja, quem foi? O Focata Tal que botou? Não, já tem há anos já esse apelido. Mas aqui tava escondido, mas os caras descobriram, né? O Pimentinha já tinha trabalhado comigo e lembrou pra todo mundo. Foi, né? Foi. Boa. E Catatal, agora falando com você, mais um gol na Série B. E gostou de negócio de fazer gol, né, Catatal? É, só a sequência, né? Graças a Deus, com o apoio também da equipe, hoje eu tive a oportunidade de estar ajudando com mais um gol. E feliz pelos meus companheiros também terem entrado bem. O Natsu dando passe pro nosso Tartaruga Ninja. E é isso, vamos descansar agora, trabalhar a semana. O próximo jogo, pontuar mais uma vez. Agora estamos aqui com ele, meu conterrâneo. Somos de Barra do Corda, não, Nath? Isso aí. Barra do Corda pro mundo, papai Nath. O segundo jogo pela Bolívia querida. Jogou muito bem, deu um passe do quarto gol. Como é que tá o coração do Nath? Cara, eu tô muito feliz, né, por estar fazendo meu segundo jogo com a Bolívia. É um grupo maravilhoso que me acolheu muito bem. Então, é um pouco nervoso, né, mas eles vão me ajudando aí, me acalmando. E, cara, feliz de dar o passo pro Rafael, né, que a gente treina muito junto ali, entrosa bem. E, cara, quando puder dar alegria pra essa torcida aí, eu vou dar meu máximo, suar a camisa pra honrar a camisa da Bolívia querida. Certo. Agora mandou um alô pra Barra do Corda, alô, Barra do Corda! Barra do Corda tá em peso aqui, ó. Barra do Corda, meu amor, tamo junto! Calamba! Uma homenagem ao nosso companheiro de clube. Calamba! Dois gols, Poveda! Calamba! Cagaio, desculpa o palavrão. Cara, muito feliz mais uma vez. Tá, graças a Deus, se tornando repetitivo, né? Às vezes não tem nem o que falar mais, mas grande partida da equipe. Acho que a gente sentiu um pouco o cansaço. Três jogos em seis dias é maluquice. Vamos falar o português claro aqui, com viagem e tudo. E... cara, agradecer a todo mundo ali, os meus companheiros, a comissão, que sempre acreditaram em mim. Estou muito feliz por estar ajudando a equipe. Feliz pelos dois gols. Agora também feliz por estar brigando pela artilharia. Acho que isso é muito importante, não só para mim, mas chama uma atenção para a nossa equipe. Campanha nossa em casa também está de parabéns. Então, só dar os parabéns a todos os envolvidos. E agora, para quem não entendeu, Calamba, quem é? O Mateuzinho. Vou falar de novo. Fala. Cagaio, foi pênalti, cagaio. O Mateuzinho. Calamba, dou gol do Poveda, Calamba. Fala, Universo Tricolor, a gente está aqui nesse momento descontraído, presidente Sérgio Frota. Presidente, agora falando sério, a gente começou aí o retorno e muito bem. A gente teve o jogo lá contra o Sport, até mesmo você falou que o resultado que saiu, que não era para ser empate, a gente poderia até sair com a vitória. E a gente conversando aqui nos bastidores, só foi para lavar a alma. Queria saber agora como é que está aí esse assédio em cima dos nossos jogadores, como é que está a chegada de nova contratação. Antes de mais nada, dizer que o Sampaio fez um grande jogo, né? Respeitando o Sport. Em uma semana nós ganhamos aqui no Castelão, e bem, 3-1 o Vasco, e 4-1 o Sport, 2, esse campeão brasileiro da Série A. Eu sempre disse, nós temos 5 times da Série A aí que estão na Série B. E o Sampaio agora está em quinto, não interessa a posição, o importante é que nós continuemos pontuar em casa, né? Com essa performance, nós temos 10 jogos em casa, tem 8 vitórias e 2 empates, e que a gente possa melhorar a performance fora. Não vamos esquecer que nós começamos, e isso aí não me deixa envaidecido, não. Todo mundo, candidato ao rebaixamento. Nós estamos dando a resposta, né? Nós temos cada vez mais que pontuar, chegar aos 45 pontos, né? E depois a gente vê.
agradecer aos 3 mil torcedores, estamos aumentando devagarzinho, né? E eu dei um recado já, inclusive para vocês do MAC. Se nós tivermos em todos os jogos aqui 30% do que nós tivemos do público, foi 30 mil, né? 29, 30 vezes 3, 9 mil pessoas, me cobro botar o Sampaio na Série A. Mas elogiar o grupo, né? Parabenizar, dizer que esse é o Sampaio que nós queremos ver. Eu sei que vai ser difícil mantermos essa performance em casa, mas não podemos até não manter, mas vamos melhorar fora. E de parabéns o grupo que em 6 dias, o jogo foi sábado, domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, em 6 dias nós fizemos 3 jogos com 2 conexões, quem viajou sabe disso, conexões daqui para São Paulo 3 horas e meia, mas você vai para Curitiba 6 horas de ônibus, ninguém sabe o que é isso. Parabéns, parabéns a todos aqueles que fazem o Sampaio hoje e parabéns a vocês do Marte, né, que estão fazendo essa cobertura maravilhosa. E dizer o seguinte, o time está ajudando, porque está dando subsídio para que você possa, né, arrasar na rede social. Muito obrigado. Tá ganhando tudo em casa, viu? Lá vem a Avalanche Sampaio, meu Deus do céu! A Bolívia querida! A Bolívia torou! Sampaio Correa, 4-1! A Avalanche Sampaio não para, comandado por Povebolves, Calamba, Mateuzinho, Big Big Pix, Pimentinha! Hoje a Bolívia querida torou! Sampaio Correa! Vambora, Sampaio!